Vamos falar um pouco sobre como se movimentar. Siga a direção enquanto ela se move pelo andar. Continue seguindo a força. Continue seguindo a força. Excelente. Pule na borda e passe pela porta blindada. A você com um ataque corpo a corpo. Aproxime-se do bote de treinamento, mire e acerte-o com um golpe corpo a corpo. Inimigos no campo de batalha serão mais difíceis de atingir do que esse. Deixe-me arranjar algo um pouco mais desafiador para você atirar. Inimigos como esses botes de treinamento serão marcados com destaque vermelho. Causar dano a inimigos faz com que a vida que eles possuem no momento apareça em uma barra sobre suas cabeças. Há um bote existe. A maioria das armas destrói uma quantidade limitada de munição antes de precisar recarregar. Bom trabalho! Explore todos os movimentos básicos de sua arma. Agora vamos ver suas habilidades. Vamos começar com a disparada. Como é que ativa essa porra? Ative o visor tático e então atire nos alvos com seu rifle. Você está na minha mira. Resistência neutralizada. Todos os alvos foram destruídos. Que bosta. Trabalho soldado 76. Para a fase final do programa de treinamento, mostrarei como capturar um objetivo. Seu objetivo atual é
Bora, jogador. Não, obrigado. Dano, porra. Posso ficar treinando enquanto eu espero o jogo, é isso? Olha o Junkrat aí. Você não gostei não. Você parece legal, hein? Não vai se fazer sozinho. Não, muito recall. Mais um dia de trabalho. Nossa, lagou, lagou. Não gostei desse maluco aqui não. Como é que eu troco? Tá, o que isso aqui faz? Hora de acertar as contas. Bosta. Esse aqui parece legal. Vai? Esse maluco não veio me atacar não? Pô, eu queria trocar. Como é que eu troco de personagem? Ah, H pra montar de herói. Olha esse maluco aqui. Também não faz meu. Faz meu perfil isso aqui não. Aí ela voa, hein? Olha a mobilidade, adorei. Ixi, tô trotos, tô trotos. O que aconteceu? Nossa senhora! Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Essa mina aqui. Já escolheram ela? Que porra. Um Jash. Sei lá. Meu negócio. Minhas regras. Você deve ser rico. Que pena. Os adversários atacarão em 30 segundos. Acho que os primeiros socorros Ah, só dou pra trás. Entendi, entendi. Não tem mobilidade essa porra não. 3, 2, 1.
Tô atacando aonde, porra? Caralho, fiquei preso. Não gostei dessa mina não. Vamos ver o Hanzo. Nós vai testando na hora. Não tem um minimapa nessa bagaça não? A diva. Caralho, como a diva é apelona, véi. Pode pra nevar, noob. Abate, trigo. Nada, irá tirar a minha coragem. Corrida online. Derrota. Caramba, já acabou o jogo? Caralho, a diva é roubadaça, velho. Foda-se, vambora. Indicar jogadores. Não sei o que é isso não. Sair da partida. Sim. Encontrar grupo. Não, não quero encontrar grupo não. Ask. Jogo rápido. Isso aí. Vambora. Treinamento. Vamos lá. Vamos achar nosso personagem que a gente ainda não achou. Quem é essa mina aqui? Eu protegerei o filho. Nem fudendo. Não. Não. Vamos ver essa mina aqui. Qualquer coisa pode ser hackeada. E qualquer um. Consegui acertar lá longe com esses tiros lixo? Acerta. Sem precisão nenhuma. Não. O verdadeiro inimigo da humanidade é a desordem. Não. Tudo está em seu lugar. Construir pra destruir. É, você faz umas torretas. Você é chatão, hein, maluco. E a Tracer? Não se preocupe, queridos. A cavalaria chegou. Sempre vê que ela é. Deja vi? Deveras interessante, hein. Eu consigo dar o dash pro lado? Consigo. Meu E faz, eu volto. Entendi. Aqui eu dou dash. Aqui eu tô preparado um dash. Fara? Quem é Fara, mano? Essa mina aqui? Eu protegerei. Não, não é minha pegada essa mina não. Vamos ver o negão. Por meio do conflito, podemos evoluir. Abate tudo. Que é isso aqui? Eu me curo.
lutaremos de novo. Eu dou dano com essa porra, que nem no HOTS. Eu dou muito dano com isso aqui. Tá com quanto de vida? Quero que essa mina aqui, mano. Os caras level 48, pá! Sou level 1, irmão. Que dab feio, mano. 哎, cadê o cocorocho? Mete o cocorocho aí, cuzão. E o Junkrat? Será que ele é bom? Sei lá. Vamos pegar aqui, malucão, vai. Padrão. A galera tá pegando qual? O maluco da sombra e a Ashe. E uma mina lá que eu não sei quem é. Pô, aí não tem o time. Tão pegando esse maluco aqui, esse tal de Reaper. Vão precisar fazer mais que isso. Vamos ver então. A morte caminha entre vocês. Ruizão, velho. A meia é dano? Um de meia, caralho. Não, meia nem fodendo. Me recuso. Vamos pegar o negão. Só por meio do conflito podemos evoluir. Carai, será que esse cara é bom? Do passarinho, puta. Mano, vou ficar pelando com essa mina aqui, foda-se. Escolhi ela. F1 pra ver os detalhes do herói. Agora sim! Tá. Objetivo.
Carrega aí, caralho. Pô, nem a Lúcio, hein, velho. Cura o pai, caralho. Não tem nada de errado em melhorar um pouquinho. Minha vontade se concretiza. Kill, Domohold. Porcaria de... Caralho, o malucão me puxou, velho. Isso não vai ficar lá. Tá, calma aí que eu tô aprendendo ainda. Se eu mirar essa parada aqui, dá dano como se fosse sniper. Beleza. Segura. A Zyra? Caralho, sou tão ruim assim. Hora de mudar um pouco as coisas. Errou, gordão. Que maluco é? Olha isso, que roubadão. É a ult dele, né? Pera aí. Treinar. Deixa eu ir pro campo de treinamento ver o que, que eu tô fazendo aqui. Também não é bagunça, né? Caramba, velho. Essa mina faz o quê? Qualquer coisa pode ser. Caralho. Tá. Hackeia os inimigos, destrói escudos, barreira os inimigos à sua volta. Nossa, bem pelão. Lance o sinalizador, pressione E de novo para se tele... Oxi. Isso aqui faz o quê? Do slow? Esse sinalizador aqui. Ah, entendi. Se eu fizer assim aqui. Que tal? Não repare não, tá? Tudo faz sentido. O que essa parada aqui faz? Botão direito é o quê? Não fala, porra! É uns quadradinhos, ali. Hacker. Seguro para hackear inimigo, hackeando, não usam habilidades. Kits médicos hackeados sugerem mais. Rápido, mas os inimigos não podem usá-los. Receber dano interrompe a tentativa de hackear. Então só tem que ficar meio que no miguezinho. E qual é o range disso aqui? Tá, esse aqui é nosso. Se eu hackear o inimigo? Tô entendendo, tô entendendo. Tá. Te peguei. Quando eu uso o shift.
Torne-se invisível e move-se mais rápido. Caralho, velho. Acho que era isso aqui que eu tava procurando, hein? Sinalizador em posição. Hora de ir. Tem que só melhorar a questão do. Nossa, move muito mais rápido. Não dá pra pular. Quanto tempo eu fico invisível? Me estranhaste? Não consigo pular, velho, essa mina? Deixa eu testar um bagulho então. Já volto. Translocando. Eu posso usar isso aqui como tá. E se eu jogar altão? Merda. E agora, tô preso aqui? Volto já já. Hora de ir. E aí? Tá. Essa mina é firmeza. Essa mina aqui eu gostei. Sombra. Quem era? Eles estavam jogando com essa mina. Com esse cara. Esse cara não achei tão bom. A morte caminha entre vocês. Ai. Caralho, o tirão dele é sinistro, hein? Se acertar na cabeça assim, vem uma bosta, né? Ah, pegar desse maluco aqui é close. Esse maluco tem que chegar pertinho e tchau. Tô entendendo. Se eu chegar closezinho aqui, play. Duas barras. Oxi, morreu? Não pode ser. É uma bala perto? Essa porra? Um perto quanto? Assim? Caralho, que mentira, mano. Oi, esse maluco é muito sinistro, velho. Se chegar na marotagem aqui. Mas são 7 segundos, 8 segundos o cooldown da sombrinha dele, né? Tem que ser marotaço com esse maluco aqui. Se chegar, Blay. Dessa distância aqui, não adianta. Morre. Entendi. Tô entendendo. Esse maluco tem que ser bem close. E o Junkrat, como é que funciona? Mesma bosta? Armadrolha. Como é que eu explodo essa porra? Como é que eu explodo? Caralho, o bagulho tem uma pegada legal, hein? Segura aí, cuzão. É que nem no HOTS? É. Junkrat é interessante. Essa mina aqui, qual é a pegada dela? Personalidade 100%. Como gostam de volta? A
Isso aqui gruda nas pessoas? Cadê? Entendi. Pega um cara tanque aí, pelo amor de Deus. Aí, segura aí, cuzão. Isso gruda nele? Menos da metade. Ah, essa mina mata tanque. Entendendo, tô entendendo. Vai. Caso esteja se perguntando, esse abate foi confirmado. Mira no alvo. Circuitos adaptativos acionados. Reinhardt. Você de Samina, vai. Tá, essa mina é da hora. Esse maluco aqui eu joguei o tutorial com ele. Essa mina é legal. E essa aqui? Qual é que é a pegada dela? O inimigo da humanidade é a desova. O alinhamento perfeito. Tá. Carrega rapidão. Isso aqui faz o quê? Meu teletransportador está online. Prossigo. Não, pera aí. Quebra essa porra aí. Qual é a distância? Defesas em posição. Essa mina é suportaça, hein? Tá. Até onde vai isso aqui? Pô, mas teletransporte é um lixo, velho. Né? Não vai longe, caralho. Teletransportador online. Nosso caminho será rápido. Tá, entendi. Eita porra! Pera aí, vamos colocar aqui assim. Essa é a realidade absoluta. Caralho, velho. Da luz à matéria. Só três bagulhinhos que eu posso usar. Caralho, isso aqui come tanque, hein, velho. Essa mina aqui é interessante agora. Só não gostei que eu não posso colocar, tipo... Legal, quero colocar esse aqui. Tô colocando aonde? Coloquei. Coloquei? Coloquei nada. Tem que ver pra onde vai. Se você quiser colocar lá em cima. Ah, safado. Tem como, hein?
Não precisa ficar clicando rápido. Eu não preciso carregar. E aí, cuzão? Entendi. Deixa eu tirar lá, o cara vai ficar gritando lá que nem louco. Beleza, entendi. Essa mina é da hora também. Tá. Muradinha, não gostei muito desse muradinho aqui não, véi. Tá, vamos dar uma chance pra ele. Tô ficando sobrecarregado! Olha só essa belezura! Eu te digo que o tamanho do martelo não é importante! Caralho, tá tirando. Uma maravilha da engenharia, não acha? Poder máximo! Porra, essa? Abate. Eu conserto. Esse eu ataco. Esse eu conserto. Minha pegada é só as torretas, né? Viu só? Tamanho não é documento. Essa pegada desse cara aqui é do das torretas, né? Cria poças de escórias incandescentes que causam dano em inimigos e causam dano adicional em armaduras. Tá. Pô, esse bagulho é come tanque também, esse cara aqui, tô entendendo. Pô, essa mina não achei tão legal porque eu não consegui pegar. Será que dá dano? Tira eles daqui. Pô, eu não acertei uma dessa na partida passada, hein? Tá. Tô entendendo. Com cada morte, tem honra. Com honra, redenção. Errado. Tá. Isso aqui é o quê? Ah, tô entendendo. Isso aqui. Marcado. Abate tudo. As próximas 5 flechas serão disparadas instantaneamente com dano reduzido. Tá. Flecha sônica revela inimigos ao impactar um curto período. Espaço. Ah, entendi. Essa aqui é das mapa de flecha. Beleza. E essa aqui é do da Sônica. Então se eu pegar aqui. A marca do dragão. Ah. Entendeu. E a ult é o. Entendeu, tô entendendo. Veja. Olhos do dragão. Tô entendendo. Essa mina aqui deu só confirmar ela. 100% de potência. Ah, tá. Ela leva um tempo pra carregar. Ah, entendi. Abate
o bagulho me avisa, tô entendendo. Nossa, oi. Tô cego? Qual é a ult da Tracer? Ah, é a bombinha, né? Nem no Hots. Tá, fechou, fechou, fechou. Vou entender agora o que os healers fazem. Eu não faço a menor ideia. A Ana. Deixe de lutar pelo que você acredita. Justiça feita. Tá, o Lúcio não é novidade, mesma coisa que nem o Hot. Esse maluco aqui, o Lee Sin. Caralho, é o maluco das bolas aqui, ó. Abate tudo. Isso aqui faz. Aí eu tô atacando ele, não tô curando, né? Shift esquerdo. Joguei. Tá com uma bola. Tá. E o E? Sei lá que porra é essa. Pô, esse maluco aqui é sinistrão, hein, velho? Ah, entendi, carrega. Eu gostei desse healer, hein, mano. É bem maior que os outros, velho. Pessoal, heala aqui, ó. Flau. Flau, tô healando. Eu preciso atacar a bola pra healar? Lance Orb em um inimigo aumente seu dano. Aumentar. Ah, maluco! Eu posso atacar quando eu a. E a ult. Torne-se vulnerável, mova-se mais rápido e cure aliados próximos. Ah, olha, olha, olha como vai, ó. Olha como vai, ó. Eu já chega aqui no meio da galera. Sei! Sei! Cê é louco. Esse healer é da hora. Tá, beleza. Essa aqui era a Mercy, que eu vi todo mundo jogando com ela. Eu cuidarei de você. Essa aqui é a Mercy. O que ela faz? Faz nada. Cura. Raio. Cura. Raio. Cura. Raio. Shift esquerda. Ah! E o raio? Ah, maluco, você ataca rápido? Porque eu tô te curando? Não. Porque você é assim mesmo. Essa mina aqui todo mundo joga com ela, hein? Isso aqui. Raio nos inimigos? Nada. Tem que trocar pra pistolinha. Nem bosta. Tá, deve ser uma healer sinistra. Luciano, mesma coisa, né? Igualzinho. Luciano segue a mesma coisa, né? A diferença é que no Hots ele tem mais magia. Tá.
E esse maluco aqui? Essa mina aqui? É aquela mina que eu vi, né? Ah, elas... Entendi, maluco. Subindo os malucos aqui. Essa mina é sinistra também. Isso aqui é da hora. Tá, e esse maluco aqui? Comigo por perto, ninguém morre. Regeneração ativa. Cura completa. Vem pra cá. Pro campo de mortalidade, agora. Entendi. Isso aqui é pra dar dano ou é pra curar? Isso aqui é pra curar, hein? Chute esquerdo, ativo para conceder tá. Proteja. Ok. Agora. Tá. É uma Ana. Mana, mano. Olha ela aí. Isso aqui eu lembro. Que eu lembro, tá, beleza. Solta umas bolotas. E todos, junta todo mundo numa área. Esse hamster louco aqui. Legal. Mentira. Deixa eu testar um bagulho. Vai? Negócio não. Ah, maluco. É isso aí. Esse aqui já sai. Esse aqui dá dano? Segura aí, cuzão. Não dá dano. Entendi, tô entendendo. Tá, esse hamster, velho. Fica pilotaninho. Tá, solta uns raios louco. Barreira acionada. Faz uma barreira em volta. Beleza. Sigma. Nossa, que isso, velho? Nossa. Ah, tá. Barreira em posição. Peraí, segura aí, cuzão. É, dá um dano. Reavendo a barreira. Ah, eu escolho pra onde tá a barreira. Esse aqui vai até o fundo? Não. Segura aí, cuzão. Pedrana, velho. Tá, entendi como é que é esse maluco. Beleza. Olha o porcão lá. Shift esquerdo puxa. Entendi. Esse cura. Mas puxa até onde? Tá, não é grande não. Entendi. Esse aqui é o maluco lá, shieldão. É, tem que tirar o shield pra bater. Entendeu. Parece o mais darinho o tanque.
Brisa. Tá, metralha os bagulho. Que isso? E. Ah, esse aqui eu jogo onde ficou a barreira. Segura aí. É, tem que acertar alguma coisa com isso aqui, né? Lança uma carga de graviton com, e depois detone com a esfera. Entendeu? E a diva? Quero explodir com ela. Eu escolho onde que eu jogo isso aqui. Mete pra levar, noob. É, não quero entrar no Mac não. E o dano dela? Vou botar uma coisinha mais adequada. De volta à luta. Nossa, a diva é muito roubada. É. Beleza, como é que eu saio? Entendi. Praticar o caramba, meu amigo. Vamos jogar. Jogo rápido. Mano, jogo de dano e healer, velho. Tô nem aí. Gostei do carequinha lá da esfera. Mas vou começar como dano. Ó, jogar como healer ganha caixa de itens? Então vambora. Qual healer é a firmeza aqui que eu gostei? O carequim. Vamos jogar de carequim. Pera, é só um healer? Ah, são dois healers. Certo, vamos lembrar os bagulho aqui. O ataque começa em 30 segundos. Torne-se vulnerável, move-se mais rápido, legal. Carregue para libertar tá. Lance esse orb em um inimigo para aumentar seu dano recebido. Lance orb em um aliado para curá-lo.
posicionar é o melhor, né? Tô te curando, caralho. Mano, gostei da pegada dos healers, hein, velho. Bem mais da hora que os... Segura, cuzão! Primeira vitória! Ah! Chupa! Porra! Olha o Elpero com o olho, ó. Jogada da partida. Como é que eu fico? Caraca, vocês viram essa? Vocês viram essa? Gostou, Bensoto? Mano, mano, healer é bem mais legal que... Que dano, velho. Maluco! Você é bem loira? Que porra é essa, Moira? É healer também? Ah, mano. Eu sou meio carequinha, velho. Mano. É muito sinistro. Que é isso? O cara tá... Ah, tá, o gorilão.
Melhor arma de um guerreiro é ciência? Faz sentido. Bomba nuclear. Vambora. Não, aí eu não consigo acompanhar, né, time? É uma cura de vez, né? É isso mesmo. Vem, hamster do caralho. Ai, meu Deus, me deixaram. Pega eles, May. Vai, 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 vai. Oh, caramba. Tá, tá. Cura. Segura aí, cuzão. Caralho, velho, gorilão ainda. Puta porra, bolada. Perucão, matei. Parceiro, foi mal. Não cheguei a tempo. Tá. Então vem, parça. Vem pro carequinha. Vem pro carequinha, vem pro carequinha, porra. Oh, caramba. Salvei? É a área negada. Meu Deus do céu. Porra, velho. Nicole me matou, velho. Nicolinha ficou só lá em cima, só dando bala em mim, velho. Nossa, a Diva fez puta de uma gameplay ali, explodindo, hein? Tá aí, Nicole. Tô te vendo agora.
Pô, tá mal longe, velho. Macacão, mano. Ai, socorro. Tá. Alguém me amarrou, velho. Tá, tem maluco que amarra lá, mas quem é o cara que amarra? Ai, caralho, tô indo, parça. Olha lá, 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 lá. Cadê, cadê, cadê? Olha lá, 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 lá. Pô, velho, a Nicole pelo flanco de novo. Ah, onde é que eu fico... Ela me stuna com uma granada. Não tem mobilidade, né? Esse é o fraco desse personagem. Morri ainda no final. Jogada da partida. Circuitos abate pra nervar, noob. Abate duplo. Peru com 18 assistências defensivas, 400 de participação em abates. Eu votei em mim.
Certo. Cadê os baús? Isso. Equipa. Isso aqui, spray. Isso aqui, spray. Caixa de itens, tem mais uma? Abre. Olha o passarinho lá do bichão. Tá. Galeria de heróis. O que tem a diva nova aqui? Sprays. Que leão é esse, velho? Tá, mano. Bridget. Tá, spray, foda-se. Mano. Marcar tudo como visto. Cadê o carequinha que importa? Zenyatta. Vamos ver qual é que é do Zenyatta. Tem umas muito louca. Tá. Uhum. Da hora. Tá, jogar de tanque é foda. Eu não vou saber jogar de tanque, os caras vão me xingar. Jogar de healer de novo. Foda-se. Vamos ver qual é essa mina aqui mesmo. Uma healer tank? Tá. E a Ana, mano? Nunca deixe de lutar pelo que você acredita. Ah, maluco. Cara, aqui é bem mais da hora, velho. Só bolada. Junkertown. Prepare-se para se defender. Sou carequinha, velho. Como é que é o nome dele? Junk. Sei lá, é Zero, sei lá o quê.
Caralho, é um maluco, velho. Foi engage. Pistola pra cima do carequinho. Olha lá. Ah, tá tentando ir pra trás e não ia pra trás, tinha que ir pro lado. Cadê? Preciso curar meus amigos. Pô, o cara me matou com um tiro, velho. Olha lá, errou. Nossa, mas eu dei meia life nele, hein? Meia life de healer. Tá. Sucumba pro carequinha. Essa mina não leva dano, não? Olha os caras indo pra cima, full engage. Calma aí. Vem minha porra, me dá um shield, irmão. Você é tanque, tá full life. Vem na minha frente. Olha lá. Nem a time, velho. Tá difícil fazer as coisas sozinho de carequinha, velho. Boa, Lúcio. Vem pro X1. Oi, soldado 76.
no fiote. Mete a cara. Pô, mas ela foi muito à frente, hein? Ah, velho. Hora de acertar as contas. Aí é muito fácil. Bora, Lução. Bora, Lução. Bora, Lução. Bora, Lução. Segura isso aí, otário. Lá em cima lá. Pô, aí não tem como. Os caras vão pra frente e não olham pra trás, velho. Aí os caras me pegam de costa. Me pegou. Ele me... Quê? Mano, olha que ridículo. Puxou e um hit. Eu morri um hit. Dá uma machadada e me mata, velho. Pô, velho, jogar de healer o bagulho é louco, velho. Vem, gordão. Vingança. Não deu.
Será que eu tenho que ficar trocando mais personagem, é isso, Bensuto? Quer ver que ele vai me matar? Olha lá, tem que ter eu, né, pra morrer. Oh, 5.414 cura realizada é bom, não é? Tô fazendo meu papel. É assim mesmo que funciona? Eu não sei, velho. Eu tenho que trocar mais de personagem. Viajando para Nepal. Prepare-se para lutar. Selecione seu herói. Mano, carequinha, velho. Olha lá! Vai voando! E eu vou como? Andandinho! Segura essa aqui então. Peraí, fia, não vai assim não. Ativando a barreira. Pontuação 0 a 1.
Silêncio! É errado a gente operar fora da lei? Essa pergunta é difícil, Wilson. Acho que às vezes você tem que fazer a coisa certa. Bom, eu sou o único cara. Caraquim. Da adversidade surge a oportunidade de mudança. Fiquei preso na porcaria da parede, velho. Pede pra levar, noob! Da adversidade surge a um. Derrota. Jogada da partida. Épico, obrigada. Mas ainda tenho muito o que aprender. Thank you.
que admitir, eu não entendo como sua cura funciona. E eu também não entendo como a sua cura funciona, Dra. Ziegler. Creio que às vezes só é possível crermos nas coisas com um pouco de fé. Caramba, foi o último que sobrou. Um revés temporário. Tá levando um couro. A repetição leva a mais. Aumentando com paz. Bora, meu povo. Essa é nossa. Nossa. Tank é a classe mais roubada desse jogo, véio, com certeza. Os caras só vai massacrando tudo e já era. Lutar pelo que você acredita. Cuidado aqui.
Galeria de heróis, o que, que tem de novo aqui? Que? Pode deixar sua segurança. Aventa que eu estou no piloto automático. Ah, essas falas, essas bosta. Pô, vai, esse maluquinho parece ser tão bom, mas ele é tão ruim. Pera aí, já volto, rapaziada. Deixa eu só colocar aqui. Thank you.
Aê, voltei. Mano, vamos de gordão? Vamos testar os tanques, velho. Se nem usar essas interações. O gordão parece da hora, hein, mano. Beleza, vamos de gordão. De gordão. Gordão é gordão. Não, essa música aqui vai acabar comigo.
Caramba, eu tô falando sozinho, mó cota, então. Precisamos fazer a carga seguir adiante. Inimigo revivendo. Esse cara é o melhor tanque que tem, aquele maluco aí, ó. Da puta. Quero ver se girar de novo agora. Pega aqui. Mano, vou virar main gordão, vai. Eu gostei do gordão. Acho que foi muito pra frente. O tanque do martelo é o mais da hora que tem, velho. Vou mentir, não. O tanque do martelo, o maluco é sinistro, velho. Ela também tira minha cura, né? Por isso que ficou roxa a minha vida ali. Gostei, velho. Vou ficar, mano, virar main gordão, velho. Que parada é essa aqui? Você. Tá. 4 e 1. O que que significa?
Eu fui medalha... Eu nem sei onde se eu fui medalha de olho de ouro, cara. Ô, Bensoto. Eu não sei onde ver. Essa aí você não teve medalha. Ah. Caralho, não tinha medalha. No final da partida, quando aparece a barra de XP, eu vou prestar atenção. O que é confronto? Viajando para Ilhos. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Vou ir com o tanque do martelo então, mano. Esse tanque do martelo é absurdo de bom. A justiça será feita. Vamos provar nosso valor em batalha! Caralho. Ixi, eu acho que eu fui muito. Eu fui muito pra frente. Foi full engage total essa aqui. O cara me pegou pelas costinhas, hein, mano.
Muita habilidade. Time ruim. Localizei o inimigo. Caralho, eu joguei o cara pra fora. Quando a monge coloca a bolinha roxa em você, cuidado que isso potencializa o dano de todos. Ah, tô ligado, eu sou meio monge, caralho. Ah, tentei. Jogada da partida. Abate duplo. Abate. Agora começou o nosso tempo.
Olha lá. Dano bloqueado, 11.198, beleza. Vi porcaria nenhuma de que você estava falando aí. Medalha, não vi nenhuma medalha. Caramba, que demora, 3 minutos já. Caralho, todo mundo em contrapartida menos eu. Ah, tá. Thank you.
o negócio. Já te remendei tantas vezes que eu nem sei como você ainda consegue usar. Caramba, velho. O bagulho dá mal dano. Vamos arrumar essa bagunça. Lá vai bomba. Ih, ficou no telhado. De novo, velho, esse macacão foi engage, velho. Vamos arrumar essa bagunça. Estou em chamas. Ah. Encontrem o ponto fraco deles e tomem o objetivo. Pô, esse cara stuna, mano, é muito chato. Torci o pé e morri? Pontuação 0 a 1. Tá, o macacão tá vindo buscar, né? Então ele vai ganhar o que ele quer. Rodada 2, capture o objetivo.
stun é muito quebrado. Acertei 8 tiros no maluco e ele não morreu, velho. Caralho, mete bala em todo mundo lá, os caras não morrem. Perdemos. É assim que se faz.
Oh, não me cura. Bombeta matou. Bora umas play. Bora, bora, bora. Não dá, não tem um time, porra. Já colo lá. Eu vi que eu tô levando umas balas aleatórias aqui e não tô achando onde é. O excesso de confiança é um escudo incerto. Escapei. Faz alguma coisa.
esse cara aí não tá. Essa jogada da partida não tem nada a ver, velho. Olha lá. O cara só ulta, plop plop plop. Acabou. Olha lá, e veio pra cima do pai. E aí, tá ligado? Nada a ver essa jogada da partida, hein, mano. Matou geral. É só apertar Q e acabou. É, se for assim, até eu. Espírito esportivo? Que porra é essa aqui? Espírito esportivo, espírito... Indicação recebida, bom aliado. Que é isso? É tipo de voltando, é a mesma bosta. Acertou legal, acertou geral, puf, acabou. Easy. Aí até eu. Alô? Yeah. Yeah. E aí, o joguinho, como é que tá? Não vou mentir não, é difícil. É porque é muito boneco, né, cara? Cada bonequinho tem suas habilidades, aí até você decorar o que cada um faz. É. Vai um tempo. Te dou uma dica, depois quiser ver mais como é que funciona melhor, olha os campeonatos que tem. A Blizzard, ela faz os campeonatos pelo YouTube do Overwatch. Eu acho que é esse cara de ferro. É o... a ult dela. Nossa, eu nunca cheguei a lutar com ela. Ela solta esse bicho aí em linha reta, aí quando ele bate numa parada, numa parede, alguma coisa, ele começa a atirar em todo mundo que tá próximo dele. O bagulho é sinistro. É bom, é bom. Todo mundo tem umas ult muito roubadas nesse jogo. As ult desse jogo são roubadas, de modo geral. Cadê? Eu te convidei? Como é que eu sei que a gente tá em grupo? Ali em cima. Minha fotinha. Soto. Nossa, o meu é o símbolo. Como é que eu mudo esse símbolo, velho? Acho que você clica na sua própria figura, acho que botão direito. É. Ícones, achei. Eu vou aqui de Tutankhamon, velho. Vambora, vambora. Que é isso? Não há nenhuma função disponível para esse prioritário? Hã? Como é que é? Deixa eu ver. Não sei. Eu coloquei, pra mim é todos. Ok. Esquisito. Tá maluco. Ai, joguinho, mas, viu? Cara, você tá vendo que eu tenho uma estrelinha ali no... Acho que quando você passa o mouse por cima de mim, eu acho que vai aparecer. Cada estrelinha que tem no nível da pessoa significa que essa pessoa tem 100 níveis na conta. Aí depois de 5 estrelas, as tuas estrelas ficam prateadas. Aí 5 estrelas prateadas é como você tivesse level 1000. E assim vai. Dourada, e depois vem diamante. Então se você vê uns caras meio que dourado, diamante, essas coisas, fica preocupado. Preocupado? Os caras tem que se preocupar comigo, mano. Cadê você? Você tá com uma estrela. Uhum, então que significa que eu tenho 151 de nível. E eu tenho quantas? 5. 5 mil? 5 milhões? 5 milhões. 5 milhões. Vambora. A justiça será feita. Sai da frente, caralho. E caralho. Faz tempo que eu vejo o botãozinho do jogo.
Não sei nem pra onde é que é, não conheço nada dos mapas, não conheço porra nenhuma. É difícil, no início é difícil, principalmente porque o pessoal já tem uma noção um pouco das coisas, né? Um pouco não, né? Bastante noção. Vou ficar aqui, ó, parado. Então, onde? Os carinhas vão vir dali, ó. Daqui da... depois dessa estátua. Olá. Mano, só cura o pai e deixa o resto comigo. Vamos testar essas hipóteses. Filha da puta! Amassei um cara ali, hein? Ele tá vivo! Ai! Mano, esse cara não morre, velho. Continua, que se eu ver que não vai dar pra mim, eu falo pra ti. Nossa, levei uma pedrada na... Nossa, passou... meu cabelo, mano, essa pedra. Tirambaça ali agora que eu nem parei lá, mano. Pera aí que eu choco. Aê, porra. Matei um. Morri. Tentar salvar a galera aqui, o que deu. Pera aí que eu preciso abaixar o volume do jogo que eu não tô te escutando, velho. Tá... do nada ficou super alto. Tá bom. Deixa eu ver, fala alguma coisa. Oi, oi, oi. Aí, tá ótimo. Bom? Oi, tudo bom, e você? Peguei um portal. Tô indo pro front da batalha. Mano, já vou chegar chegando, sambando, sambando, bole, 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 vai sem parar. Passei reto. Pode chegar aí, não. Passei lotado. Caramba, velho. Cadê o time? É porque pô. A galera tá preocupada, tá complicado aqui, velho. Vou deixar o Perocon na mão, mano. Foda-se, vou mudar de classe. Vou de gordão. Essa DPS que tá de hack, cara, tem que trocar, mano. Não tá fazendo muita coisa aqui, não. Ixi, o gordão não vai fazer nada aqui.
Vou ter que ir com um malucão lá mesmo. Como é que é o nome desse maluco? Rei Dante, sei lá. Peguei um. Por que eu voei? É a ult do carinha que fica levitando aí. Boa, time. Filha da mãe. Compensa em te avançar pra... Peguei. É, tem que voltar com o carrinho. Até esse tempo acabar. Por que o carrinho tá andando? É porque tem um cara no carrinho. Inimigo? Sim, sim. Se tiver um cara no carrinho, o carrinho vai andar. DPS desse nosso time é muito ruim, cara. É, deixa de ver. Tá que pariu, velho. Eu coloquei pra jogar com um monte de personagem, pra qualquer um. Peguei. Foda-se, foi engage, irmão. Tá chegando aqui. Tá chegando aqui. Tentando. Perdi minha ult. Ela tá furando meu shield. 10, fura, se fura. Errou. Vai essa me falando. Zarya, ela tá flanqueando todo mundo aqui atrás. É, então. Lidando com ela. Peguei. Mano, o carrinho parou num lugar muito merda. Vamos pra trás, deixa eles avançar com esse carrinho aí, velho. Foda-se. Não, se avançar, acaba o jogo. Só um pouquinho? Já é o ponto final já. Então, mas tá num lugar muito bosta, velho. Vai subir ninguém. Errei. Ah, pegaram o junk, é. Tão, tão querendo apelar. Desespero, eles bateram desespero neles, tá? Por causa do Junkrat? Isso. Por quê? É porque o junk ele é muito forte pra quando o time tá junto, entendeu? Só que se não acerta, o dano vai pro... Volta um pouquinho. Calma. É isso. Aí lá. Me gankaram. Eu queria fazer a gameplay. Queria ganhar tempo, não deu certo. Não vale a pena. Esse cara tá de ult de novo, cara. Defende de carrinho. Matei um healer. Boa. Massa. Boa ult. Errei. Ela pulou. Essa mina é difícil de pegar, hein? Ih, fui hackeado. Já era. Caiu na net. Ixi, pornô. Caiu na net. Fica famoso. Um minuto, hein? Segura um minuto. Eu nem vou dar engage, então. Quer que eu dou engage no tanque deles? Foda-se, um por um. Eu nasço mais rápido. Nem que tá sendo flanqueado aqui atrás. Caraca. Ele gastou? Gastou.
Peguei. Lixo. Tá achando que é o que, rapaz? Joga esse jogo aqui quando você tá no saco do seu pai. Mano, essa mina tá tirando, velho. Pode dar engage na galera. Pode. Força. Pode forçar. Pra forçar? Só pode fui, forçar. Então. Não entendi porque o shift não funcionou. A mina aqui. Creu. Tem ult! Ah. Eu perco minha ult? Não. Se você perder a ult é porque você foi. Você tentou usar ela. Não tentei usar. GG. Easy. Vou começar. Apostar agora é meu bagulho. Você tá aqui? Então foda-se. Ah, aperta tab, tá? Vamos dar pra partida. Você falou só pro grupo. Oi? Não entendi. Pro grupo, pra mim e pra você. Aperta o enter. E ah, tá. Partida. Lado. Isso. Assim? Easy. Isso, exato. GG. Ó? A parte por investida, 14 eliminações. E aí, o que você achou do tanque do pai? Boa. Jogo de... Aguentou até o final, cara. Eu vou fazer isso, velho. Vou jogar pelo menos com dois personagens bons. Tanto o tanque quanto o healer, quanto o dano, sei lá. Foda-se. O que você acha? É bom. Sempre é bom você ter essa versatilidade, como eu te falei. O jogo ele funciona muito em counter. Pera pouco. Deixa eu arrumar aqui as configurações do jogo, porque eu vou fazer o seguinte, as músicas do jogo parecem boas, então vou tirar isso aqui. E vou aumentar você aqui no Discord. Beleza. Porque, velho, acredito eu que cada mapa tem a sua... Fala alguma coisa. Oi. Oi. Agora deixa eu ver. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Fala de novo. O rato roeu a roupa do rei de Roma. Aí, fechou. Agora tá topzão a live. Beleza. Ele tá dando a mão pra mina? Parecia. Nossa, velho. Que é isso aqui, ó? Uma semana, Ana Cibernética. Jogue 9/18/27 partidas. Ah, 9, 18 e 27 partidas, jogo rápido no modo arcade competitivo, vitórias conto como duas partidas. Recompensa. Spray sentinela? É os sprayzinhos quando... Tipo, não tem do HOTS? Ah. Então, mesma coisa, você mira e marca. Deixa eu botar aqui, flexível também. Ah, mano, eu jogo de qualquer coisa. Só espero que o jogo não me bote como tanque. Mano, o Gordão é muito ruim, velho. O único tanque bom é esse cara aqui. Já chamo? Tá buscando. Ah, tá. Cara, tem que fazer coisa pra comer ainda. Morrer de fome, mano. Alimentar é necessário. Esse barulho significa que achou a partida. Uhum. Viajando para as indústrias Volskaya. Botou de healer, então vou de. De buira. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Colocaram eu de tanque de novo.
aproveitei o evento de aniversário, eu tinha um ouro guardado, comprei a skin de aniversário. E como é que ganha ouro? É... abrindo caixinha. Pode vir ouro na caixinha. Meus amigos, por que estamos aqui? É basicamente a mesma coisa do Hots na loot box. Como é que eu saio daqui? Ah, tá fechado. Aqui, ó, aperta o Tzinho, ó. Esse é o spray, ó. É pela superioridade. O meu é raiz, cuzão. Isso aqui, ó, é meu time, ó. Olhando pro meu time, eu fico com essa cara aí, ó. Põe a mão na cabeça, caramba. Isso aqui é o meu aranha. Esse jogo tem uma porradaria franca, né, velho? Tá! Captura o objetivo A, vambora. Oh, caralho, o cara me jogou todo mundo. O Lúcio jogou 3 pessoas, cara. Caraca, mano. Não tem o time, velho. Nossa. Lúcio toca o time ali. Jogou aonde? Fora do cenário. O que vocês estão fazendo aqui? Aí esse cara que saiu. Bora, vambora, vamos sair, vamos sair. Ixi, minha barreira foi destruída. Cuidado que tem Ana do outro lado, tá? Ferrou, ferrou, ferrou. Ativa a menina aí, a... esqueci o nome dela agora. A Tracy tá flanqueando aqui os healers. Tô indo aí. Cadê vocês? Ah, já peguei um objetivo já, caralho. Foi engage, mano. A gente ganha pelo atrito. Vocês conseguem vir pra cá ou... Tamo indo. Tamo chegando. A gente só vai nascer aí quando pegar o... Boa. Pronto. Deixa eu te rilar um pouco. Ó, vou só tomar a bola em cima de ti, ó. Vai pra cima da bola. Pega a minha bola aí, ó. Engage! Oh, o Lúcio é mó counter meu, velho. Que barulho foi esse? Nossa, é a ult do carinha do robozinho. Ele vira um tanque. Ele vira tipo a sargento marreta. Ah, tá. Arô. E aí, jovem, tudo bem? E aí? Tô testando Lost Ark aqui, cara. É jogo merda. O quê? O Russão? O Russão. De volta, Stinchheimers! Só acredito que você ser russo se a pote do jogo for uma vodka, hein? Preciso de ajuda! Tá aí, tá a pote do jogo. Ah, mas o que... Né? Que supostamente, né? Claro que está estrado.
Nossa, você morreu. Aí quando você deitou no chão, viu uma bolota gigante na minha cara. Tem que dar um jeito de matar esse robozinho, cara. Pô, mas aí não é com nós, né? Com os caras lá, os nossos DPS. A gente tá adorando lá. Que era bom junk agora pra matar o robozinho lá. Foi boa, gostou? Lá vem de novo o robozinho otado. Pega esse Lúcio. É que eu queria. Peguei a porra do robô. Vou dar full engage, sem quando eu ver o robô, velho. Tô nem aí. Quem matou foi aquele cara lá que quando eu jogo com ele não dá dano. Quando eu jogo contra mim. Do robôzinho lá. Tá do ladinho dele. Ele se enfia no chão e eu fica andando rilando ele. Na hora que eu cheguei tava todo mundo morto, pô. Falar que o cara, o melhor do time do cara do outro lá é esse Lúcio, viu? O Luciano tá jogando muito. Bichão lá. Jogada da partida. Olha lá ele aí. Ah, foi o primeiro, olha só. Saca só no início do jogo. Ah, não foi não no início do jogo? Não foi. Foi. Ou foi? Olha só. Olha isso. Ah, deu nem pra ver. Todo mundo foi. Valeu. Uma medalha. Tempo de objetivo. Vai ficar grudado. Nossa, nessa daqui o pessoal healou péssimo. Porque eu peguei medalha de ouro com 6k de heal. Isso é muito pouco. Vou mais essa fazer minha janta. Morou. Eu acho que depois eu vou mais essa e eu vou jogar off-stream. Pra me pegar as manhas. Ver uns vídeos de combo. Que qual healer é melhor contra tal cara. Quais são as. Entendeu? Esqueminha. Qual counter tá bom, o quê? Cara. Vixe! Ó, dupla? Ah não, você caiu DPS. Deixa que eu pate cura, mano. Eu vou de carequinha, mano. Vai você e o senhor Joãozinho. Senhor Joãozinho. Falar nisso, não vou conseguir não, deixa eu ir com a... Mano, relaxa que a gente tá com o Murilo 13, velho. Vou com o padrão, o de Reynold. Nossa, mas você vai com o cara da, né?
Olha esse. Vem pra cá que tem uma pá de maluco pulando aí em cima de você, não consigo ver. Pera aí. Olha esse maluco, velho. Ué, esse aqui é o. É o Pátrio, pô, do. Como é que você. É, segura o C. Aí o emote. Aí pra cima. Parecer as abas. Oi. Estamos em Yama. Olá. Como é que eu falo lá? Ah, entendi. Tem que soltar. Tá. Mano, já tô indo pra cima, tô nem aí. Eu te curo. Não deu. Tem o Hanzo. O Hanzo tá na segunda da. Da onde, velho? Deixa eu curar o Lucas. Tava aí na... Ali, ó. Prédio aí, né? Nesse aqui que eu morri? Deixa ele aí. Ele me deu uma bala, mano. É uma excelente mestra. Ah, mano, outra bala, eu não consigo andar. O progresso da carga está. Puta, já joguei. Nossa. Esse mapa. O hamster nesse mapa é muito roubado, vai. Tá bem. Nossa, tá lagando. Matei. Ai, não deu pra curar o parceiro. Ó o Hansa. Safado. Ele me pegou lá em cima também, velho. É dois. Uma coisa que eu acho ruim desse jogo é que é difícil de você marcar com. Pingar. Simplesmente marcar um lugar, né? Pingar. É um escudo incerto. Ei, lá o MVP aí, ó. De quem vai ser? Meu, né? Do Lucas aí, ó. Ah, ele fez a ult. A ult. Olha o Lúcio aqui, ó. Opa, Tracy. Ajuda a Pronto. Pô, mas foi meio tarde, né? Ah, você pegou o 74? É 67? Como é que é o nome desse maluco aí? Eu não sei, agora você me deixou em dúvida. Que número que ele é? 72, velho. Filha da mãe. Na hora que eu ultei, ele lutou também. Vai, mano. vai, te curando, tô te curando. Suas costas. Ah, cara, de novo, meu manzo. Pô, mano, os caras é tanque não me salva. Safado, mano. Os tanques não me salva. Não curo mais tanque, velho. Foda-se. Não, pô, não pode dar rage assim, não.
Olha esse cara aí, mano. Que saco. Eu não nasci e morri já. O Ganso? O Hans do outro time, né? Que tem a embut, né? Ah, tá. O cara que tá com hack. É, pô. Pera aí. Deixa eu trocar aqui. Ah, minutou em mim, velho. Os caras ligaram o hack, pô, do outro lado, pô. Aí não vale, aí fica fácil. 76, olha lá. Caraca, maluco. Essa mulher, né, mano? Matei. Ah, mano. Tem que matar esse Hanzo, velho. O ciclo começa novamente. Temos que garantir o mano, mas esse cara, velho, esse cara. Tá difícil de morrer, mano. Tá difícil. Eles, né? Porque a gente. Esse Hanzo tá jogando, mano. Pena que não vai ser o suficiente. Porque né, a partida toda deles jogaram ruim pra cacete, mano. Ficar aguentando esse período de tempo, 4 minutos nesse tempo todo, mano, ali é dureza, mano. Ó o pai lá, ó. Ó você sem cabeça. Jogada da partida. Ó lá. Vamos ver a mecânica. Simples, acabou. Simples assim. Não, eu vou dar um likezinho no Hanzo, que o Hanzo mereceu 2, então. Fernizou, mano. Indicação recebida, bom aliado. Quem faz isso? Aperto N. Aí você consegue dar pro seu time algum tipo de positividade ou pro outro time. Ah, você escolhe uma pessoa específica. Ah, mano, o Lucas, velho. Espírito esportivo, com certeza. O Murilo foi bom aliado. O espírito esportivo. É isso aí. Vou lá fazer coisa pra comer aqui que eu tô. Eu também. Vou parar aqui um pouquinho, vou dar uma estudada aqui nesse jogo e já volto. Valeu, Sotô. Valeu. Obrigado aí, pessoal da live que me acompanhou. Agora vai ser isso, velho. A gente vai chutar o pau nesse jogo aqui, velho. Você vai só jogar esse jogo, beleza? Obrigadão aí por quem acompanhou. Se pá, a gente volta mais tarde, mas amanhã já a partir das 10 horas até a meia-noite. Sem parar, vai ser só isso.